E aí galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal novamente. Mais um vídeo aí com a Wingan da Rossi, né? A C11. E hoje a gente vai testar aí o impacto dela nesse sabão em barra aqui, pessoal. É, com glicerina, né? Sabão com glicerina. E a gente vai testar o impacto, a profundidade que ele perfura aí, de acordo com algumas distâncias, beleza? Lembrando sempre da trava de segurança, pessoal. De liberar, antes de liberar o cilindro de CO2, utilizar o silicone para prevenção aí da arma, né, manutenção dela. E lembrando sempre aí os equipamentos de segurança, um óculos de proteção. Tem vídeo no canal a respeito de um óculos baratinho aí que vocês encontram em depósito de construção. Pessoal, eu vou atirar uma distância de aproximadamente 40 a 50 centímetros. Deixa eu ver se vai pegar aqui. Eu tô filmando com uma mão e atirando com a outra. Vamos ver, né? Perfurou. Perfurou aqui. Vamos ver a distância que foi. Bom, galera, depois eu vou tentar ver aí. O primeiro tiro foi a cerca de 40, 50 centímetros, né? Meio metro. E agora eu vou fazer aí os disparos a 1 metro, 2 metros e assim por diante, até uma distância de 10 a 20 metros, 15, 20 metros, e daí a gente vê como que foi o estrago, beleza? Aparentemente perfurou um bom tanto, mas acredito que não varou. Pessoal, eu não vou filmar todos os disparos, beleza? Já atirei a 1 metro, vou atirar agora em torno de 2 metros, e não vai dar pra filmar todos os disparos. Vou tentar aqui, que eu tô filmando com uma mão e atirando com a outra, né? Não sei se vou acertar. Acertei. E aí, depois eu mostro pra vocês o resultado final. Pessoal, aqui aproveitei, né, para gastar o restante da munição na caixa. Teve mais gente atirando comigo e foi bem legal. Mas no final a precisão dela diminui bastante porque o cilindro vai acabando, né, do CO2, e vai diminuindo a precisão e a potência, galera. Eu atirei um dos tiros, eu atirei bem longe mesmo, cerca de uns 30 metros. Bom, bem longe considerando aí para uma arma aí que já estava finalizando, e ainda assim ela conseguiu acertar a caixa, finalizando o cilindro de CO2, né? E eu vou mostrar para vocês aí depois o estrago no sabão. É, não deu para marcar todos os disparos, mas é só para vocês terem uma noção, uma referência. Aqui, inclusive, pessoal, ó, já estava sem nada de potência, o cilindro praticamente esgotado, e ela nem varou, ó. Isso não varou nenhum papelão, ou seja, sem o cilindro de CO2 é totalmente inofensivo, galera. Bom, pessoal, aqui vocês podem ver os furos. Dei vários tiros aí e vários ângulos. Ó, vocês podem ver. Aqui, pessoal, onde não pegou, só entrou e saiu aqui. Eu vou retirar o plástico e mostrar para vocês o estrago que fez. Pessoal, não chegou a varar o primeiro sabão, mas estufou aqui, ó. Esse pegou bem embaixo e esse varou porque pegou bem embaixo. Aqui, ó. Outro sabão e praticamente entrou até a metade do sabão, pessoal. Esse já é de outro ângulo. Pessoal, esse aqui, ó, pegou bem em cima. Pegou bem em cima. Ela chegou a varar e ir pro segundo sabão, ó. Não sei se vocês vão conseguir visualizar, mas ele varou e pegou
em outro, ó. Os dois tiros aqui, varou e pegou no outro. Porque pegou bem em cima, né, pessoal? Bem no final, então acabou atravessando. Esse aqui, eu atirei de lado e olha aqui. Ele entrou assim por cima e parou aqui. Isso eu já atirando uma distância bem maior, galera. Eu tirei a... comecei atirando a 50 centímetros, 1 metro, 2 metros, 5 metros, 10, 15 e até 25 metros. Aí já não teve aquela potência, né? E esse aqui, olha que legal. Dá pra ver o trajeto da bala, pessoal. Pegou bem em cima aqui, ó. Praticamente quase varou aqui, né? Os dois. Aqui tem uma outra. Essa outra foi atirada de outro ângulo, ó. E veio parar aqui em cima. Bom, pessoal, e finalizando o vídeo aí, tem que lembrar sempre de dar manutenção nela, pingar aí o olhinho de silicone, deixar tudo em dia, né, tudo corretamente. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, qualquer dúvida deixe nos comentários, galera, ative o sininho para receber as notificações. Não deu para gravar muito bem, porque uma câmera só, sozinho, fica difícil para fazer aí o vídeo, mas... mesmo assim, dá para vocês terem uma noção, né? É um brinquedinho bem legal. Sem o cilindro de CO2, fica bem inofensiva, né? Porém, com o cilindro de CO2, principalmente quando ela está no começo do cilindro, que ainda está cheio, ela fica bem potente, galera. É isso aí. Abraços, até mais. Se inscrevam no canal.